Você viu, né, Bruno? Primeiro arremesso. E foi pra vida. Com uma mão só. Vem aqui pegar teu lanche. Falei pro Bruno. Peguei outro. Aí, ó. Ah, vitela. Eita. Ai, perdi. Perdi de novo. É nada. Ai, ó, enrosco. Ó, enroscão aqui, ó. Que não, meu irmão. Agora foi o gordo do Bruno. Cara, eu quero pegar um só, cara. Ó, enrosco. Aí, ó. Pegou? Ô, tamanho. Caralho. No jig. Meu irmão. Que não, meu irmão. Aqui ó, aqui é qualidade no jig, é sensibilidade, isso que é uma vara boa. Ô Thiago, essa vara é igual, né? Não. Não, essa aqui é 14 libras, não é 12. Eu vou comprar uma 14 também. Eita, mas tava gulosinho, bichinho, ó. Qual que você tá piscando? Olha, ó. Ó. O povo vai te bater.